noites de terror este homem passou, e ao meu conhecimento me chamou. Pude ver o odor sobressaindo no local, e nesta mesma noite mandei para as trevas o que de lá não deveria ter saído. Aos vossos olhos e ouvidos deixarei uma história que ficará na memória para a eternidade. Trago a vocês Tormentos na Escuridão 9. Fala pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Hoje, vídeo pancada, certo? Espero que vocês curtam. Um forte abraço, com muito carinho aqui de Ulisses Deadline. Tamo junto agora e sempre. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, eu estou no local e o Lúcio está aqui ao meu lado, certo? Tá? Dessa vez, pessoal, eu cheguei aqui. A primeira coisa que eu fiz foi colocar duas câmeras lá dentro, tá? Já deixei posicionadas, gravando, elas já estão gravando, certo? Eu vou pegar essa outra câmera aqui, vou estar deixando gravando lá também. Vou sair daqui agora e já vou colocar posicionada lá, certo? E já vou deixar gravando, certo? E fazer um tempo aqui fora. Depois disso, eu vou entrar e cair pra dentro desse lugar aí. Você pode ter certeza que hoje eu vou estar ajudando o Lúcio, tá? Eu sempre estive ajudando, mas hoje eu vou remover e vou retirar todo o mal que existe aí nesse lugar. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, Lúcio, eu vou pedir pra você tá ficando aqui, que eu vou tá levando lá pra dentro agora essa outra câmera aqui, não vou nem posicionar ela na mão, certo? E é isso aí, pessoal, já tem câmera gravando lá, eu vou tá entrando agora. Você me dá licença aqui, viu, Lúcio, mais uma vez. Tá desligando aqui a lanterna de peito. Ok. Eu já acendi a vela, tem uma câmera gravando aqui, certo, pessoal? Tá? Deixei aqui uma lanterna, ok? Eu vou estar posicionando essa câmera aqui, certo? Tem uma câmera. Essa está gravando ali, ok? Está gravando ali. A minha lanterna de testa aqui, pessoal. Ela vive caindo, ok? Eu vou criar espaço aqui mais uma vez, certo? Eu vou inverter aqui agora e apagar a minha lanterna de testa, tá? Vou posicionar aqui, certo? Confirmar aqui. Ó. É o seguinte, tem outra lanterna aqui. Tá. Deixa eu ver se eu deixei posicionado certinho pra isso aqui, pra que eu não perca nada, pessoal. Eu não consigo ver porque ela não... Vamos lá. É isso, agora eu consigo entender. Deixa eu entender o que eu tô fazendo aqui, certo? Ok. É isso aí.
com isso. Nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso aqui, ó. Cara, cê é louco. A câmera está gravando aqui, tá? E olha isso, ó. Olha isso. É impressionante, tá? É impressionante. Eu vou estar pegando aqui a lanterna, certo? Estou guardando aqui a lanterna. Cara, é impressionante. Olha isso, tá? Eu acredito. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar desligando aqui agora, ok? A câmera está desligada, certo? Pelo que aconteceu, eu acredito que ela já filmou bastante aqui. Estou levando ela, vou estar desligando aqui a lanterna dela, certo? Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, para vocês verem. A outra câmera está aqui, certo? Eu vou estar dando stop nela também, tá? Ok, foi gravado. Vou desligar agora. Desliguei, certo? Vou estar guardando aqui, removendo aqui também a lanterna, certo? Cara, cê é louco. E eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, porque pra mim chega. Cê é louco. De hoje não passa, Lúcio. Você não vai mais ter essas coisas aí com você, não. Só vou tirar minhas coisas aqui, deixar aqui ao lado, certo? Tô tirando tudo aqui, pessoal. Deixa eu achar a tampinha aqui. Aqui. Certo? Está tudo aí. O Lúcio está aqui ao meu lado. Tá? Tá tudo bem, Lúcio? Tá tudo bem? Tá? Porque eu preciso explicar também o que aconteceu no vídeo passado aí. Que o Lúcio... Você quer falar alguma coisa, Lúcio, sobre aquela sonolência que você teve? Eu estava com essa sonolência lá, mas não senti nada, não. Você não lembra do que você passou? Eu não lembro de nada. Você só lembra a hora que você sentou aqui e veio e retornou a si? É. Depois, quando eu voltei lá para dormir... Tudo normal, senti aquelas coisas só aquela hora, depois quando eu vim aqui, ó, passou. Bom. Passou tudo, né? Pra vocês verem, pessoal, como que é complicado e o que ele passou, o sentimento que ele teve, quer dizer, ele não teve um sentimento. Ele não lembra do que ele passou, que eu lembro ele levantando aqui, que eu estranhei o jeito dele, tá? Mas é isso aí, nós vamos estar entrando ali, tá, Lúcio? Cara, você vai ver como ficou ali. Cara, foi... E opa! Parece que a porta encostou mais? Encostou mais, sozinho. Deixa eu... Pera aí, agora... Deixa eu melhorar aqui, parece que a lanterna, a câmera também não tá legal. Agora sim. Vamos lá, Luz. Tá, dessa vez eu vou estar libertando esse lugar aqui, certo? Bom, mais uma vez eu peço licença aqui, tá? Bom, pessoal, vocês já sabem o que ele passou aqui. Tá? E dessa vez, Lúcio, eu vou estar libertando aqui esse lugar de todo mal. Opa! Cara, e dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. A vela tava acesa, Lúcio. A luz tava acesa. Você tava lá fora, você não viu. Mas aconteceu tudo isso aí. Dá uma olhada. Cara, é impressionante. É impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte, Lúcio. Eu vou estar preparando aqui, tá? Porque dessa vez nós vamos limpar esse lugar aqui de tudo que...
de todo o mal que existe aqui nesse lugar. Tá? Eu vou pedir pra você tá acendendo a luz lá. Enquanto isso, eu arrumo aqui. Eu vou tá deixando... Eu vou tá colocando a... Opa, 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 opa! Cara... Olha isso! Vem cá, vem cá, vem cá, Lúcio. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Não, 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 não pode fazer isso, não. Entra aqui. Entra aqui. Entra aqui. Não mostra fraqueza pra isso, tá? Não mostra fraqueza pra isso, tá? Espera aqui. Espera aqui, no caso. Espera aqui. Tá? Eu vou tá pegando aqui a cadeira, certo? Pra que não caia aqui. Novamente vou deixar aqui nesse mesmo lugar, certo? Você pode vir pra esse lado de cá, tá, Lúcio? Tá? Pode vir aqui, vem aqui, ok? Isso. Pode não, não, pode vir aqui, ó. Ah, isso, pode ficar aqui, igual nós estávamos aqui, tá? Vou colocar aqui. Isso, tá? Só que dessa vez é o seguinte, Lúcio. Deixa eu pegar meu isqueiro aqui, porque eu fiz um erro da outra vez, tá? Se essa vela foi retirada por você... Quem deve acender essa vela e ela deve queimar até o final é você, certo? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou estar agachando aqui. Segura. Ok. Espera um minuto. Você vai se concentrar. Opa, opa. Você vai se concentrar, ok? Tá? Eu peço nesse momento que é que esteja aqui nesse lugar. Eu peço que vós interaja. E escute bem as minhas palavras nesse momento. Porque serão as últimas que vós irá escutar. Lúcio, eu peço que você acenda essa vela nesse momento. Tá enxergando, Lúcio? Ah, isso. Tá alguma coisa atrapalhando o Lúcio aqui. Ok. Daqui o isqueiro pra mim. Certo? Eu peço que você estenda as suas mãos. Tá? Eu tô guardando o isqueiro aqui, pessoal. Tá? Ele está estendendo as mãos dele. Certo? E nesse momento, eu vou estar concentrando. Você também se concentre, ok, Lúcio? Ok? Tá? Eu vou estar fazendo uma libertação aqui desse lugar, certo? Pra quem percebeu no vídeo passado, a chama veio na minha mão, conforme a minha concentração, certo? Dessa vez está as mãos do Lúcio ali, por ele ter retirado essa vela. Neste momento, esse lugar vai ser liberto. Libertar este lugar de todo demônio e ligação ao Satanás e seus anjos. Libertar de todas as forças do mal. Esmagai, destruí-las, para que haja liberdade. Para que o bem predomine neste lugar. Opa, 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 opa. Se segura firme, Luz. Cara, crie força, não desampare com isso, não desampare com isso, ok? Libertai desse erro, porque pelas mãos efetuadas e por não entender, acarretou este passado e o que está passando nesse momento. E agora, neste momento, eu peço... Opa, opa, opa. E agora, neste momento, eu peço que destrua esta ligação que há neste lugar com o mal, com o Satanás. Que toda infestação maligna desapareça nesse momento e que nada venha atormentar
este lugar, que nada mais venha atormentar esta pessoa e esta alma, porque o erro dele não teve por mal. Eu peço nesse momento que saia de ré, Satanás. Saia deste lugar e não volte mais para este lugar. Eu peço que vós desapareça e que suma desse lugar nesse momento. Que tudo que há de bom nesse momento venha neste lugar e o mal desapareça e vá para as profundezas do inferno. Em nome de Padres, Filhos e Espíritos Santos. Levanta comigo aqui, Lúcio. De mãos dadas nesse momento e com forças unidas, o mal não predominará mais nesse lugar. Eu quero que você sinta sempre uma força aqui dentro, certo, Lúcio? Tá? E que nada venha acontecer mais com você, certo? Você vai fazer o seguinte, você vai estar deixando essa vela dessa vez queimar até o final, certo? Ela vai queimar até o final, ok? Ok? Você não vai mexer mais nessa vela. A gente vai estar arrumando aqui a casa, enquanto isso ela queima, certo? Certo. Tá? É isso aí, Lúcio. Vamos lá pra fora. Eu preciso respirar um pouco, tá? Vem comigo. Cara, tô um pouco escuro aqui, um pouco fraco, mas... Senta aí, Lúcio. Eu tô acendendo aqui a lanterna aqui, pessoal. Tá pra virar aqui pra mim, certo? É isso aí, pessoal. Tá? Eu vou estar passando um tempo com ele aqui, certo? Eu espero ter conseguido aqui. Eu tenho certeza que eu consegui. Mas eu vou passar um tempo com ele. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.